quanto pra acabar? Ó. 1,40. Vai, seu bosta. Volta pra reforma. Pera aí. Vai. Volta por quê? Volta pra reforma. Mas aí não rima com nada, não, né? Não, Laércio, seu bosta, volta pra reforma. Mas aí, combina com o quê? É, o bosta. Reforma com bosta. Combina com bosta. Pera aí. Que merda. Opa. Açaí, que lentidão. Qual? Canhotinha mais. Olha, bela. Ó, essa pedalada rápida. Foi ou não? Eu acho que foi. Não fala comigo não, viu? Vai, Robson. Laércio, seu bosta, volta pra reforma. Demorou demais pra tocar a bola, mano. As pessoas carregam demais, mano, desnecessário. Mas só se conduzir, arrumar a velocidade do corpo, acertar a chapa, mano, e tocar, mano. Aí funila o passe. Puta que pariu. Menos é mais, mano. Laércio volta pro nosso time? Infelizmente. Já levanta aí do lado, mano. Laércio!